O índice de competitividade, que é esse importante documento na parceria do Ministério do Turismo com a Fundação Getúlio Vargas e o SEBRAE, nós já estamos na 7ª edição, já uma série histórica. Esse documento vem a entender e a dimensionar o turismo em cada localidade. Então é um documento da maior importância para os municípios. Aqui a gente faz o diagnóstico dos problemas e das soluções para o turismo no nosso país. Então, nós acabamos de fazer o lançamento deste documento aqui para a população brasileira e de premiar os municípios que se destacaram em algumas atividades do segmento turístico. E nós estamos muito felizes em poder estar tendo essa oportunidade de fazer esse momento aqui com os municípios brasileiros.